Vamos pousar aqui um bocadinho. Mas o que é que se passa? O que é que tem? O que é que uma sentes? Uma coisa esquisita, uma impressão, uma dor violenta aqui. É como a de ontem, é uma dor como a de ontem. Olha lá, senhor, não parece nada bem. Parece-me que está aflito. Será que se passa alguma coisa? Pai, eu acho que sim. Preocupada. Eles parece. Como estás? Sentes-te melhor? É uma pressão, uma coisa esquisita. Zé, o que é que tens? Tu... Estás bem, mas estás assim. Zé! Ajudem-me! Quem me ajuda, por favor? Alguém me ajuda? Ajude! Venham cá, por favor! O que se passa? Venham! Olha, não sei, nós viemos a passear muito bem, pediu para se sentar, agora está assim. Não sei o que aconteceu, já ontem se sentiu bem. Que idade é que ele tem? Ai, meu Deus, tem 55 anos, por favor, peçam ajuda a alguém. Oh, mãe, estão-me a ouvir? O que é que se passa consigo? Está bem? Raquel, está todo transpirado, está inconsciente. Ajudas-me a pôr no chão. Agarra a porta. Segura-me aqui, por favor. Um, dois, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10. Pai, ele não respira normalmente. Liga para o 112. Vou buscar um pouco, está bem? Tá. 112, boa tarde. Eu tenho uma situação de saúde. Pode-me ligar à emergência médica? Só um segundo que vou passar à emergência médica. Boa tarde. Estou. Olha, eu estou na casa de Serralves. Tenho aqui um senhor de 55 anos. Ele disse que sentiu uma dor no peito, caiu e não respira. Muito bem, o senhor não respira. Sabe fazer o suporte básico de vida? Em que zona da casa de Serralves é que vocês se encontram? Sim, eu e a minha amiga sabemos fazer suporte básico de vida. Ela já iniciou as compressões torácicas. Nós estamos mesmo junto do salão de chá da casa de Serralves. Muito bem, intercalem as 30 compressões com as duas insuflações. Vamos enviar a ajuda. Certo, nós continuamos suporte básico de vida enquanto aguardamos. Podes ligar. Ok. Saída de delegação, casa de Serralves. Isto na casa de chá, masculino de 55 anos, vítima em PCR, contactante em suporte básico de vida. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 9, e 10, e 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Estamos a passar. Ouvimos os gritos da senhora, da esposa. Antes de ficar inconsciente, referiu que estava a sentir uma dor forte no peito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. João, liga para o colo. Ouvi-me em paragem cardiorrespiratória. Pode prosseguir, por favor? Colu, boa tarde. Sou Colu. É a ambulância Porto Teste, estamos na ocorrência 25.330, casa de Serralves. Sim, confirma-se, paragem cardiorrespiratória. 55 anos. À nossa chegada em paragem cardiorrespiratória, fazerem suporte básico de vida. Temos uma mera delegação a dirigir-se para o local, dentro de 4 mics. 7. Diga-se copiado. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Duas eficazes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Duas eficazes. Parar. Mantenha-se afastado. Afastar. Analisando. Mantenha-se afastado. Choque recomendado. Mantenha-se afastado. Carregue para aplicar. Afastar. Choque. Afastar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mantenha-se afastado. Analisando. Mantenha-se afastado. Afastar. Choque recomendado. Mantenha-se afastado. Carregue para aplicar o choque. Afastar. Afastar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mantenha-se afastado. Mantenha-se afastado. Choque não recomendado. Deu choque não recomendado. Verificar. Vou reavaliar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem pulso, mas não ventila. Masculino de 55 anos, com dor torácica, estaria a caminhar à nossa chegada aquelas duas meninas a fazer suporte básico de vida. Demos dois choques recomendados neste momento com um pulso sem ventilar. E há quanto tempo foi o colapso? Estou há 10 minutos. Manuel, monitorizas com o nosso monitor, eu vou tentar entubar. Está desfixado.